Foi esta sexta-feira oficializado o primeiro passo no sentido de criar uma rede de bibliotecas para servir as comunidades do Tâmega e Sousa. O acordo estabelecido entre a Direção-Geral do Livro, dos Arquivos e das Bibliotecas e a Comunidade Intermunicipal promete agregar todos os municípios envolvidos. Por um lado, vamos conseguir, pondo todos os agentes a falar entre si, de conhecer melhor a realidade de cada um, e naturalmente vai tendencialmente haver aqui uma oferta mais homogénea dentro da própria região e, por outro lado, um levantamento de necessidades. Necessidades essas que são, sobretudo, ao nível das estruturas informáticas. A solução terá, no entanto, de ser sempre pensada conjuntamente. Não é para resolver o problema da biblioteca A, B ou C, é para ajudar a resolver problemas das bibliotecas da comunidade intermunicipal. Mas para prosseguir com esta rede, importa agora fazer um trabalho de levantamento. Assinado este protocolo, vai haver agora um trabalho que já começou, aliás, de colaboração entre os responsáveis de cada uma das bibliotecas municipais, um levantamento de necessidades para se construir aqui um projeto comum para depois então podermos estar em boas condições de conseguir financiamento para fazer mais. No fundo, esta rede de bibliotecas intermunicipais quer valorizar os livros, o conhecimento e a própria identidade regional.